Go. Eu vou fazer umas playzinhas aqui. Nível 91. Eu vou tentar fazer as semanais. E aí, Xisco, tudo bom, meu querido? Eu tô de boa, cara. Não resisti ao Capitão América, não. O que que você achou do Miranha? Miranha América. Também não, muito bom, velho. Eu queria o Wolverine, né? Ali minha voz tá diferenciada. E aí, Gabi? Ficou massa do Tom, usa o escudo. É, tô ligado. Falando nisso, tem que assistir o filme. Eu não, nunca não assisti os Vingadores. E aí, Gabi, tudo bom? O Gabi já chega gabinetando meu. Meu voice mod. Tô com sono, cara. Possivelmente as próximas lives vai ser nessas horas aqui ou. Tô pensando aqui em começar às 7 horas da noite e terminar às 11, sabe? Já que eu não vou poder mais ficar tão tarde. Caralho, perdi o cara. Ai, caralho. A minha sorte. Ih, fodeu, agora acabou a minha bala. Ainda bem que ele não sabia que tinha acabado a minha bala. Me matei. Xisco Vai jogar disse, muitas? vai jogar um TAS? Vou fazer as semanais, se quiser. Deixa eu entrar aqui no Discord. Vou fazer as semanais e depois que eu fizer, eu vou pro COD Vanguard, que eu tenho que upar lá também. Eu tô jogando só Fortnite e o passe do COD tá.
Tá abandonado. Ah, tu já tá lá no Discord, brabo. Salve, salve. Alô? E aí, beleza? Beleza. Peraí. Tá na live. Nossa, tive a impressão que meu microfone, meu fone tava de um lado só. Mas tá de boa. Ai, eu não resisti não. Capitão América é foda, né, velho? É. Não dá pra negar, não. Não, mas nessa brincadeira aí já foi... Nossa, nem me fala. É. Você sabe quanto que eu gastei já esse mês aí, só de skin. É, tá doido. Dava que pra ter comprado o COD MW, hein? Pra mim, no meu caso. Deu metade, pelo menos. É. Não, que eu peguei os Street Fighter também, né? Nossa, meu. É, você dava pra ter comprado o COD. Mas tem, tá de boa. Dá pra nós fazer uma play depois dos Vingadores, Capitão América, Homem-Aranha, Doutor Estranho. Aham. E mais um. Aí esse mais um vai depender de quem, né? Porque tem gente que tem a Feiticeira Escarlate e outros aí que já foi. Eu achei massa que é tanto mochila quanto picareta, né? E aí ele tira das costas quando ele vai usar como picareta. Sim, isso eu gostei mesmo. Bem feito, muito bem feito. Quando eu vi que era picareta e mochila e tinha como pôr os dois, eu pensei assim que ia ficar o escudo nas costas e ele usando de picareta ao mesmo tempo, sabe? Mas achei massa que seja assim. Sim, eu achei que ficou mais legal também. Aí eu peguei o... animaçãozinho. Animação? Não peguei, não. Vou pegar, porque é do Capitão América, tá? E... Uhum. Vai ficar massa usar essa no Réveillon, quando for ver. É. Mas é que eu tenho tanto coisa e nos passe vai vir, né? Então nem... Mas essa é específica dele, né? É. É específica? Não dá pra usar em outro? Não, assim, é específica que é a animação dele mesmo. Né? Sim, tô ligado. Dá pra usar em outros, ó. É o escudo dele aqui. Aham, vi. O Homem de Ferro já saiu, já, no praticamente. No passe teve todos os Avengers. E X-Men, se eu não me engano. É o que eu falei, mas podia dar uma gente colocar os passes antigos de volta, sabe? Porque tem muita gente nova jogando agora. Uhum. Mas eu sei que não vai acontecer, é só um sonho que eu tô falando. Sim. Vontade, porque eu não peguei, né? Claro, então. Sim. Mas eu entendo, não por também, eu entendo. Vai marcar aí pra sua missão, porque eu já fiz a minha. Ah, eu nem sei mais, hein. Vamos cair lá no... Eu caí no posto de gasolina aqui, fazer a diáriazinha. Sim. Eu já fiz a diária, faço... Já fez? Das primeiras... Eu tomo café e faço. Pode crer. Eu tava acordando tarde, aí nem abria muito o jogo, não deixava só pra jogar à noite. Aí agora, não vou fazer de tarde assim. E você vai trabalhar fixo agora? É. Entendi. É porque essa semana que passou, fui fazer entrevista, exame médico, essas coisas. E até hoje, não tinha o horário certo. Você arruma fácil esse emprego de aeroporto, né? Porque você já tem experiência, né? É. Bom. É complicado, né? Essas coisas. Eu cura aqui. Pera aí. Eu vou usar o cura-cura, e aí eu tenho shieldão também. E aí tem os barril ali atrás, aí eu completo, entendeu? Pra mim. Mas por que você não usou o shieldinho? Mas tá bom. Vamos usar os barril ali atrás. Aham.
Não, é porque um shield não adiantaria, entendeu? Aqui, ó, vem aqui. Ah, tem a... Ah, não, aqui, ó. Rock and Flash. Eu tenho que achar onde que é os pinheiros grandes pra eu derrubar com isso. Eles é... Ixi, já tá no gás, já. Os que eu sei, pelo menos. Não, tem uns pra cá. Eu não sei onde fica, né? Os que eu sei é... É aquela lenharia lá, sabe? Oh, não é lenharia, a loja da lenharia lá. A madeira deles é marrom clara. Grande. Vou pegar esse carro aqui. Vai rápido. Eu já tô vendo uns daqui já. Mas é nesse lugar mesmo que você marcou. Eu falei. Olha lá, um. Aqui, né? Lá em cima, lá tem. É, aqui, um outro na frente aqui. Outro lá. E tem outro na frente. Opa! Esse aqui não é? Não, é só esses da madeira clara aqui, ó. Ah, na frente tá. Tem três ali, ó. Junto. Tá, não tá marcando? Mas tem cara aqui. Cuidado aí. Ah, não, é o bot. Aqui, ó, onde eu tô. Tô indo aí. Tem três. É bot que tá aqui comigo. É de três mesmo que eu preciso. Oi! Essa é a sua data de aniversário! Momento de ação na internet. Já tem mais dois. Podia ter como fazer com escudo, né? Jogar um escudo e cortar. Ia ser da hora. Deixa eu ver o que tem mais. Destrua estruturas com rifles e blaster. Do Star Wars. É. Tem que achar um acampamento deles aí, e aí deve ter lá. Só que eu não sei se tem. Eu sei, já sei, tem marcação aqui. Opa. Foi muito bem feita essa skin, eu achei muito, muito boa. O escudo tá perfeito. É. Porque tem uns desenhos de vez em quando que não saem muito bom, não. O Doutor Estranho mesmo, eu achei ele estranho. É, ué. O Doutor Estranho tem que ser estranho, né? A feiticeira, eles colocou realmente a atriz, né? Porque
normalmente eles não fazem igual por causa de direito autoral, essas coisas, mas... E, eles colocou igual a Scarlett Johansson. Ou Scarlett Johansson? É. Opa, que era essa? Vai pegar essa cura aí? Ué, é. Tô carregando coisa ainda. Eita. Se tiver bala de 12 sobrando, não vou usar. E aí, cabeçote? Tem uns porcos que fogem demais, nossa. É, não, e quando você erra o pulo que é foda. E aí, cabeça, tudo bom? Tem uns blasters ali. Aí você pode até atirar já no acampamento aí e já conta aqui. Podia estar melhor, rolou. O que que rolou, cara? Ei, você tem bala de 12 sobrando, hein? Tenho 4. Tá no chão. Valeu. Eita, o que que deu no corde? Opa, tamo levante. Deixa o cara aqui. Ah, me deitaram. Deitei um e me deitaram. Deu raiva? Aí é triste. Tem cura aí? Presta. Senão vou ter que usar os cura. Tem. Vai, valeu. Eu tinha ali também no loot deles. Deixa eu pegar essa SMG e a R azul, por favor. Deixa as balas pra mim, deles. Aí tem shieldinho aqui. Quer? Shieldinho? Tem quantos? Tem 6 aqui. Me dá 2 aí. Não vou carregar, não. Vou carregar esse kit aqui. Trocar essa arma aqui, né? Cadê o sniper aqui? E aí, quer completar com... Aí, eu vou precisar completar, hein, com... Completar o quê? Aqui. Pode usar. É. Tem 3 ainda, viu? Ó, tá ressuscitaram. Bom. Alguém. Bora que o gás tá vindo. Você termina desse negócio aí em outro lugar. Terminei. Ô, caralho, eu não peguei a sniper. Puta que pariu. Qual que era? Uma azul? É. Eu pego, eu te dou ela. Eu não vou usar mesmo, provavelmente. Ixi, tá tendo confronto aqui. Tô no meio do tiro aqui. Ah, me deitaram. Derrubei um. Boa. Para. Usa kit. Vou usar, porque senão eu morro. Seu porco vai morrer. Bora.
Ah, eu vou cair, tá? Ixi, beleza. Você quer kit? Eu tenho. Ah, agora não dá mais. Me leva pra safe. Ou me heal, você que sabe. Não, me leva pra safe, tá do lado aqui, aí você me dropa o kit. Corre, porque eu também vou muito assim. Ixi, tá tendo confronto. Vai pelo outro lado. Pega a safe. Ih, primeiro, pega a safe vou primeiro. Vou morrer. Morri. Quer jogar a cabeça? Fui pulando sem querer, viu? Eu comprei tanta skin. Nossa. De uma vez. Posso até umas 17 só, bora, ué. Entra aí. Vamos lá já. Tamo no lobby aqui. Nossa. A única que eu lamento não ter pego foi a do Homem-Aranha do passe. Ah. Mas tu faz parte. Nem sabe um dia não surge. De algum modo. Alô? Não estou te ouvindo, tá? Alô? E aí? E aí, beleza? Beleza? Belezinha. Cabeça vai carregar nós agora. Ah, pô. É. Já voltei. O bom do vestiário dos trajes é que fica organizadinho, né? Por série, né? Fica sequenciado por série. Fácil de achar. Aí, voltei. Ai, ai, ai. Vamos ver isso aqui ainda. Oi? Minha filha, eu tenho saudade deles. É, você sabe, eu tava com Chico ruim. É, festa nem pra poder. Eu tive a Fernanda pra um pecado, pra você. E pra mim, ficar com o cara de novo. E eu não tenho presente do Miguel. Porque senão eu não tenho joelho. Aí na próxima vez. Ah, pegou os Naruto? Panqueco. Não usei ainda. Ei? Tô indo com panqueco, não usei ainda. Eu usei ele uma vez. Deixa eu pegar ele também. Ele não tem telapamento, não. Nem paraquedas. Pegou não, cabeça? Não. Só jogar 100 rounds do Fall Guys. Não sei se você tem paciência. Ele não gosta de Fall Guys. Ah, só jogar, só fingir que tá jogando. Como é que tá? Tá lá, isso daí já é um vírus no meu computador. Que isso? Só joguei 750 horas de Fall Guys. O cara é pro player. Eu joguei zero e acho muito. Eu nem acredito que eu joguei 750 horas nesse jogo, né? Porque... Mas teve uma fase que eu só ficava nele todo dia.
Teve uma fase que eu jogava 6 horas por dia. Ou mais. Parece eu com qualquer jogo que eu vici. Cheguei a 500 no FIFA 22 também. Caraca. Olha, eu viciei no PUBG, no GTA V, no PUBG, no Warzone e no Fortnite. E no FIFA World, na verdade, antes, bem antes. Só que no FIFA World foi 300 e poucas horas. Eu acho que até o 23 eu acho que chegar a uns 700 horas no FIFA. Um pouco menos, um pouco mais. Vai marcar aí? Vai aqui, ó. O Darth Vader tá naquela luz azul ali, ó. Vai estar perto dele. Tava jogando o que, COD, o... Cabeça. O MW. E qual que é o ódio? Camper demais? É, mais ou menos. Mas que eu, a maioria das vezes que eu morro é por tiro nas costas. Teve um cara que ele spawnou nas minhas costas 3 vezes seguidas. Aí é foda. Deixa eu ver aqui se alguém quiser. Eu fui jogar o BF4 antes de comprar o COD MW. Aí o que mais tinha era cara camperando parado na casa. Eu falei, putz, mano. Você odeia o camper. Em todo jogo. Aí eu pensei, será que vai valer a pena comprar o MW, cara? Tem gente que ama jogar só de camper. Opa, tem gente que... Tá sem arma. Matou ele? Os amigos dele chegou aqui. Deita ele. Boa. Ai. Tão tirando granadas. Ué, que isso? Um grande. Derrubei um. Derrubei dois, né? Então deve ser dois times, hein? Esses são dois times. Tô ficando sem arma. Derrubei outro. Malas. Nem no tiro das costas. Ixi, carregaram o cara. Ou... Ah, não. Ou... O daqui foi já. Aqui não tem mais nenhum, não. Ah, beleza, pensei que era. Eu peguei a pistola pensando que era flare gun. É uma cura aqui, isso é estranho. Oi? Cura. Tá, peraí. Acabei de achar um barril. Ah, eu tô 100%, então. Opa! Pô, eu te matei, velho. Já. Tinha te deitado, agora você vai ser finalizado. O amigo dele tá por aqui, hein? Tá, ali. Ou ele morreu de. Cuidado com os bots, hein? É 3 bots ali na frente. Tô vendo. São 4 bots. É, tem 4 bots, tem que tomar cuidado, né? Senão. Mas o cara fugiu? Tá fugindo, tá tentando fugir. Provoca a gente, tipo, assim. Ó, tá perto, tô vendo passo. Sucesso. Tem bala de sniper aí? Deixa eu ver. Não tem não.
quer shieldinho? Aceita, hein? Cadê você? Arremessa aí pra mim. Cadê você? Ah, tem fruta aqui, ó. Tem, me dá o shieldinho primeiro. Tá. E tem fruta ali na frente também. Eu tenho cura-cura também, se precisar. A frutinha vai dar. Do. Você vai dar, cabeça? Ai, cara, que sono, vem. Canseira, né? Oi? Canseira, né? É, não, sabe o que, que é pior? Que tipo, é o segundo dia que eu fui. Como que é? Você tem que madrugar lá? Como que é? Não, não. Não, é de boa, na verdade. O problema. O problema é que, tipo, os caras não tinham horário, saca? Então eles ligavam. Aí falavam, ó, daqui a 2-3 horas. Hoje mesmo eles ligaram 1 hora antes pra eu ir. Isso era 10 da manhã. Você não fica lá todo dia, não? Então, toda hora, não? É só 4 horas só. Entendi. Só que, tipo assim, eles não tinham horário, saca? Aí o que acontece? Você fala assim: ó, a gente pode te ligar. Pode te ligar a qualquer hora aí, madrugada. Aí é foda, né? Aí, não, aí eu fico, porra, aí. Gás tá vindo. Aí a ansiedade vai como? Só que agora tá fixo agora, é das 10 da manhã às 2 da tarde. Eu já tô no mar aqui, ó. Nadando e pegando a safe. Eu vou pelo mar também, que é no mar. E o Cold War, o cabeça, tem jogado muito? O Cold War deu uma parada. É. E eu vou jogando mais o MW pra desbloquear as armas lá. Pode crer. Eu gosto do MW, só que eu gosto só das Ship House, que não tem camper. Toda vez que eu jogo Ship House, não, é Ship... Shipment. É Shipment e tem a da... Shoot House. Shoot House. É Shoot House mesmo. Guys. Derrubei um cara aqui. Minha última bala de sniper. Vem se curando na minha esquerda. Minha esquerda é costas de vocês. Tá. É um negócio aqui, ó, que pula. Ixi, saí junto com o cara aqui. Ah, é? Cadê o cara? Ah, vejo na escada. Isso. Vai atirar nele? Vai. Vai ou não? Ih, tem um time aí. Eu entrei no carro, junto. Entrou no carro com os caras? Com um só. Derrubei um. É, eu atirei nele também. Ih, vão me matar. Me mataram. Não teve jeito de evitar o rush, porque senão alguém morreu ou morrer. Deixa eu rilar aqui primeiro. Aí eu pego. É três, hein, que tá lá. É três? Não tem problema não. Daqui a pouco a gente reduz pra 2, 1 e acabou. Boa.
Vamos sair fora, acho. Ai. Aí, tá vendo? Agora somos um. É tu só a cabeça aí, acabou. Você não falou que ia ser reduzindo. Falei que ia reduzindo? Você não falou qual time. É verdade. Olha. Ah, não, mas é só. Aí, deixa eu. Agora eu vou. Vou jogar de. Vai pular? Não, não, não precisa pular, não. Deixa eu aproveitar mais meu Capitão América. Capitão? Ontem eu tava com dor de cabeça. Aí eu falei, ah, vou jogar sem fone, né? Acredita que eu fiquei em segundo em duas partidas? Nossa. E sem aquele... E sem sim, aquele esquema. Sem aquele esquema de som lá, hein? Eu, mano, eu, surdo. É, sem o negócio do surdo lá. Você tá sendo ninja, né? Porque. Ó, os caras me atiravam, aí eu via a direção e eu só virava e atirava. Treinamento ninja. Você já viu que eles fazem uns treinamentos sem ver as coisas e aí... É. Eles atacam e então. Tal. O meu choice é amanhã, ou depois da manhã. Amanhã é o último dia dele. No atual. Eu não usei essa aqui que eu tô indo, de Kakashi. Meu choice, eu tô curado, o X, que eu nem lembro mais o dia que sai. Eu peguei, porque é 6 dólares, sabe? Aí. Pra mim compensa, sabe? É esse negócio de compensar ou não. Vai de cada um, né? Com certeza. E aí? E assim, por exemplo, mês passado, não é que compensou. Não compensou, mas... É, vamos ver, né? Se eu dou sorte esse mês ou mês que vem, entendeu? Com algum jogo bom. Porque se eu não pegasse, eu ia ter que pagar 12 dólares, né? Se, por exemplo, esse mês aí. E vir um jogo que eu queria, aí... E tá falando há tempos aí que vai sair alguns jogos no Choice que eu tô afim mesmo de pegar, sabe? Igual o Yakuza, o No Man's Sky, talvez. Então, estão falando todo mês, sabe? Que vai sair esse. Tem chance. Os caras vão falar todo mês até acertar um mês. É verdade. É igual como que era? Pai Galo e Mindiná. Verdade. Ficava dizendo os resultados da Copa do Mundo. Aí a galera descobriu o que eles faziam. Eles faziam. O único que acertava de verdade era o povo. Eles falavam várias coisas. Faziam vários tweets privados, tá ligado? De... Tá tretando aí? Tirando os meninos lá atrás. Ah, tá. Olha, isso aqui, ó. Marquei pra você. Opa, humilde. Nossa, se quiser um SMGzinho aqui, braba. Vou pegar, porque minha árvore tá do outro lado. Não vou lá agora, não. Tem uma semente aí? Tem não, cara. Não veio. Essa árvore lá, ela tá do outro lado. Marca ela aqui. Talvez nela tenha. Vai, tem mais bala aqui, Ares. E a mesma arma aqui, né? Tá. Tem mais bala dela. Ó, tem uma... Tem uma DMR aqui. Boa de bala aqui. Ó, eu achei mais bala aqui, eu...
Dobra. Carrega aí pra mim, pode ser? Uhum. Beleza. A outra tu deixou ali onde tu marcou? Oi, tá junto com a arma. É a mesma arma. É atrás da pedra. Onde nós estávamos lá. Tá, porra, o tubarão, menino. Ó, tá ouvindo tiros aqui perto. É no tubarão. Corta aqui. Ai, que negócio. Esse MG é difícil de segurar, cara. Ó, oh, essa aqui tem semente, se você quiser. Você mentir. Rock and Clash. Ciclope, hein? Cara pra cá. Esse é da hora. Tem cara aí contigo? Sim, saiu. Tem. Já teve o Gambit que eu vi. É, o Gambit, o Vampira. Tô indo aí. Wolverine já teve também. Pera aí, viu? Morri. Esse lobo me lascou aqui, velho. Eu espero pra ele aí, robôzinho. Ah, tem dois caras aqui. Eu vou esperar então um pouco. E aí eu pego a fenda ali e vou e pego esse cartão. Já morreu, já morreu. Dá um tempo aqui. Se tu achar uma fenda portátil. É uma boa, hein? Vou procurar na praia aqui, se tem. E deixa eu ver aqui na frente também, se tem. Pega essa caçada aí, ó. Não sei se dropou uma aqui. Não dropou, não. Era outra coisa. Deixa eu ver na praia aqui, às vezes tem na praia aqui. Vai lá que o gato tá comendo já. Então vou. Ele já deve ter saído, né? Pega nosso cartão. Ah. Então vou pegar. Isso aqui. Nessa marcação azul, né? Não. Não, não, não. Tá ali. Já chega. Ali, menino? Aí, aí, vai reto. Aí, garoto. Pega minha barrete aí. Vou tentar chegar na fenda lá. Marca aí um negócio. Fala do gás aí. Vai assustar vocês. Tem um aqui no santuário. Vou pegar a fenda aqui. Eu tô com um barrizão de shield já também, entendeu? Será que não rola rilar aí, não? Ué. Ah, tô com... Mas eu vou ficar dentro do gás, né? É, mas aí eu...
Aí tu usa a fenda lá atrás. Vou usar a fenda, tá? Mas... vocês caem fora já. Nem tá doendo muito o gás. Achei um caminhão aqui. Shield? Caminhão. Ah. Tá tendo tiro aqui na frente, ó. Em dois lados. Ixi, tô levando tiro. Ixi, mano. Tem outro. Vocês estão aqui perto de mim já? Tô chegando. Ah, tem dois caras. Tá. Tô aqui em cima. Vocês estão embaixo, atrás. Eu matei dois agora. Era de time diferente, tá? Tem pelo menos. Tem pelo menos dois times aqui, tá? Beleza. Você precisa a munição de shield, dela? Tá? A munição dela? Tô com barrilzão aqui. Preciso. Pode jogar aqui agora ou em algum lugar? Vamos pegar safe, né? Depois a gente... É. Eu tenho kit também. Dois kitão, vocês precisam. Tá. É, acho que minha internet tá bugando. Vocês estão me ouvindo? Tô te ouvindo agora. Se você tava falando antes, eu não tava ouvindo, não. Antes eu não tava falando. A internet acho que tá pra morrer. Pau. Nossa. Te dropei todas as balas, tá verificando aqui. Da sniper? É, já te dropei todas. Ah, tá. Ó, dois lobos aqui perto, se quiser pegar. Peguei um aqui, o outro aqui embaixo. Achei que jogou bem nessa. Ressuscitou os amigos, matou dois. Sucesso. Falta vencer a partida. Falta vencer agora. Ó, lobo. Comeu os peixes. Ah, tem outra barrinha aqui. Peguei. Ah, você quer que eu jogue aqui agora? Cadê o cabeça? A cabeça tá vindo. Esperar ele. Recuperei. Tava triste em ter deixado essa arma pra trás. Não, peixinhos. Pega aí pra mim. Seu shield. O tio tá querendo pegar o peixe. Sai fora, mano. E outro, se quiser também. Ah, meu louco. É, ele comeu do shield, tá bom. Meu não, não sei.
Tem um porco aqui perto. Você quer a cabeça dele? Quero não. Hã? Quero não. Simbora. Minha comida. Esse tiro aqui. É eu. A gente já tá top 6, hein? Top 100. Tem um DMR aqui. A de longa distância ou a de perto? Isso. A de longa. Ah, vou pegar ela, porque eu tô sem arma de longa distância. Ó, a nossa caçada tá ali explodindo o posto. Já tá chegando aqui. Vamos esperar ele aqui sendo surgido aqui. Meu, o gás vai comer eles. Ó, tá chegando um carro rapidão na cidade. Desse lado aqui. Aí, vamos pra frente? Calma. Só dá uma olhada aqui. Ah, eles passaram de carro. Agora o... Fica se falando de coisa aqui. Eu tô com um barrilzão, viu, Sabrando? E dois que estão. Pra ali pra frente. É. Tá dois times lá, vamos esperar. Deixa eu ficar só. Se bem que não vai dar pra esperar, né? Por causa do gás. Quer avançar na casada que tá aqui? Bora. Opa, atrás da gente. Me deitaram de novo. Tava me curando. Ali em cima, o cara vai vir pra cá, que Deus ofenda. Tem uma névoa aqui atrás. Derrubei. Um time inteiro, será? Não. Não, porque esse cara, aqui a gente finalizou. Exato. Tem bala de sniper. Eu tenho bala de sniper? Eu tô sem. 48. Humilde. Tô sem também. Não, aí, velho.
Montaria na frente. Putaria? Montaria. Eu sei. Opa, lá em cima, na montanha. Ai, cara, não acredito, cara, tá se mexendo na hora. Deixa eu com a minha dança. Vou distrair. Nossa, mas você rushou. Tem 80 de um. Ai, caí também, cara. Bosta. Na pedra aí. Ah, que merda, velho. Eu não consegui pegar cover. É isso, né, cabeça? Ou vai mais? É isso. É, nem rola, né? 5 minutos só. Eu vou só mais uma, tá, Chisco? Mesmo. Vou fazer um lobby? Pizinho. Como que é? O pizinho lá, tô no lobby. Tranquilo. Também não posso muitas notas aqui, faço um trabalho aqui, um negócio de trabalho. Ah, de boas. Vou fazer um upzinho no Vanguard lá. E isso, eu só tô jogando agora pra não dormir, velho. Pra mim falta menos de 10, eu acho, agora. O negócio lá. O 7 tá cinza ainda, mas eu tô nele. Então falta 10, né? Como que é? O negócio, a caminhada lá. Tô no 7. Só que ele. Eu consegui um do 7 agora, então falta 9, né? Pra mim completar, né? Ah, é. Ah, tá, entendi. Pensei que tu tinha feito já. Não, ainda não. O que você falou aí de sono? Vou abrir pra vocês aí, até uma próxima. Valeu, bom trampo lá pra tu, cabeça. O que eu falei é que, tipo assim, só tô jogando agora porque eu tô caindo de sono, saca? Senão eu estaria dormindo. E se eu dormir agora, vai ser ruim pra amanhã, saca? É, faz sentido. Porque senão você vai acordar de madrugada aí. É. Não vai conseguir dormir de novo. É igual viajar, né? Pra outro país, tem que adaptar. É, o problema era que antes, né, até ontem, é que, tipo, os caras podiam me chamar a qualquer hora, aí não tinha muito o que escolher, não. É, não, com certeza. É bom, né? Que é só 4 horas, nossa. É. Mas é corrido também, hein? Ah, claro. Cansa do mesmo jeito. Mas fala assim, é bom que dá pra você fazer as coisas, né? No dia também. Ah. Óbvio que mesmo, assim, cansado com sono, né? Caralho, velho. É? Eu coloquei o escudo do Capitão América na Chun-Li pra ver. Mas a bunda dela é maior que o escudo, velho. Tô vendo aqui. Vamos cair aqui, ó, no cruzamento cremoso. Quantos top 6 faltam pra terminar? Eu acho que eu tô no 7. Consegui um do 7. Aham. Uhum. Então falta 4 do 7 e 5 do 8, né? Entendi. Falta 9. Você tava na minha frente, pô. Como é que aconteceu que eu completei o negócio antes de tu? Ué, porque... Parou? Eu teve...
teve um final de semana que você jogou mais em grupo, que eu não cheguei tarde. Ah, e eu quase não joguei, sabe? Aham. Ô, meu pai, o bot me atrapalhando a entrar aqui, velho. Meu Deus, o bot lascou comigo. Onde esses caras estão, velho? Ah, o cara aqui. Morri. Nossa, bem aqui, cara. Ele entrou, ele tá... Tá aqui paradão, cara. Tá paradão. Onde? Aí, ó. Vem na porta aí, ó. Mata o cara! Nossa, vamos ver, cara. Opa! Ah, merda! Eu tô no segundo andar aqui, me salva aqui. Me salva aqui. Eita aí. Cadê você? Eu tô segundo em cima, andar? subi. Clica. Tem alguma cura aí pra mim? Tem nada, velho. Tá. Tô quase morrendo também, tô com 30 de vida. Eu deitei um lá no você posto. Tem shield? Lá. Tem nada. Então, pega um shield. 8 balas. Eu tô com 8 balas só. Certo, eu vou com o que tem. Ah, beleza. Ai, caralho, é o bot. Matei. Matou? Uhum. Ai. Quase que dá ruim, hein? Nossa! Aí tem esse, achei um kitão aqui. Vou me curar. Máquina que vende SMG azul ali no restaurante que nós estamos. É ferrão. O que nossa, salvou fez... nós é que os caras atiraram no bot. Foi bom provocar eles. Acabou que foi bom. Mas ele não tava contra nós, o bot tava atirando nos caras. Vem aqui, ó. Aqui. Morri. Ô, caramba. É mais um ou vai parar? Vai, bora mais uma, vai. Essa foi tensa demais, nossa senhora. Nossa, que mochila feia que ele colocou com essa maranha, né?
quer cair nas árvores lá. Pode marcar. Ah! Peraí. Tem uma semanalzinha aqui, deixa eu ver aqui, ó. Plantar um fruto aqui. Ah, pode ser então. Vamos na sua então. Amanhã tem mais na vibe já. Amanhã tem o quê? Mais missão na vibe. Ah, é verdade. Ah, é, mas eu vou cair aqui pra ver se eu acho a semente, tá? Tô caindo. Vai perto. Eu vou na casa ali, tá? Tá bom. Na frente. Vou tirar nela lá. Tem uma árvore aqui em frente à casa. Abre ela aí e vê se acha uma semente. Se tiver semente, eu vou direto aí. Porque caiu um cara na árvore antes de mim, eu nem... Passou. Tem. Tem? Beleza, tô indo aí. Só pegar aqui. Né? Você? Sou eu, chegando. A semente tá onde? Ué, tá na frente da casa aí. Na árvore. Na frente da casa. Ó, tem dois quitão que eu vou deixar aqui, ó, se quiser pegar. Eu acabei de achar uma névoa. É, tu me achei. Aqui, ó. Beleza, valeu. Aqui, ó. Você quer? Quero. Vou pegar esse caminhão e vou lá. Vou pra você. Escale uma beirada até 3 segundos após deslizar. Isso é bem fácil. Eu só ignorei as missões, cara. Eu só tenho feito diária e saído nesses dias aí que eu tô. Se você fizer essas missões, você vai pro 100, rapidão. É por isso que eu tô fazendo, tô no 92 já. Mítico? Ah, mítico. Então, já que não dá pra pegar. Opa! Cheiro. Nossa! Derrubei um. Pega o outro. Ah.
deixa eu ver. Deslizar. Ai, cara, não consegui. É ruim essas horas, né? O povo fica chamando. Aqui é a mesma coisa. Pode ser uma sopa? Vai, pode. Ele aqui. Olá. Ele tem gente. Não tem como não responder, né? Completei. Oi? Não responder, né? Completei todas as semanais. Boa. É, entra aqui. Tem o verde. Árvore que verde. Não vou pegar bala e urso. Uma caçada, não sei se viu. Bora caçar eles? Bora. Nossa, aqui foi bom pra... pra... lutear e encher a shield aqui. Tava bom, viu? Tava lotado. Ó, tiros. Achei. Deu bem, nossa. Implacável. Duro na queda. Ela tem uma DMRzinha aqui. Ela tem, hein? Nossa. Mas valeu. Tá com névoa também? Tô. Eu tenho névoa e dois kits. Vou pegar esses kits aqui porque eu tô sem shield carregando. Eu vou pegar eles. Uhum. Se eu achar, eu pego. Opa! O gás tá vindo. Ah, ok. Ó, tem um cara assistindo ainda. Fazer uma dancinha pra ele. Saiu. Que é. Ah. Se bem que eu falo zoando, sabe? Eu usei ela numas play, até gostei, sabe? É. Solo. Ah. Mas realmente, assim, na hora de ruxar, ela é ruim. Tem que ser um contra um só. Ela é uma arma pra você usar com calma, tá ligado? Ó, eu acho que a Lhama passou por aqui, hein? Vai ser bom pra pegar bala. É, vai ter... tô vendo um shield aqui, hein? Tem bala ali, do lado do shield também. Ó, tem mais bala aqui. Tem ali na frente também, pega um pouco também. Vou pegar um shieldão aqui pra mim também. Eu dropei os kitão, né? Pera aí, faz assim. Fica com esse aí e eu pego esses. Porque tá se precisando for... de bala de alguma coisa? Só de sniper se tiver. Não. O resto tá de boa. Você vai perceber eu falar meio lento, é que eu tô caindo de sono, velho. Você já fez? Não tem missão de Geyser não, né? Porque não tá perto. Já fiz.
Quando eu tava gravando lá os vídeos, eu fiz a semana 1 e a semana 2, se eu não me engano. Aí, tipo, os vídeos não tava tendo nenhum avio, tava dando muito trabalho. Foi, ah, deixa pra lá. Opa! Tomando tiro? Aham, ali ó. Nossa, ele quase que me matou. Ah, me deitaram. É isso, cara. Valeu. Valeu demais. Foi bom. Eu tenho que fazer uma arte aqui pra postar no cliente. Valeu. Mas foi massa. Foi massa demais. Ah, eu ganhei duas coisas do Estalido aqui. Eu acho que do Estalido ainda falta... Cadê? Só um negócio no Minas Maltreiras que eu não consegui achar. Sabe o que eles mudou agora? Agora é pelas tarefas, né? Oi? Só a primeira semana que foi pra isso. Você achar. Aham. Agora é pelas tarefas. Eu acho que os caras ficaram sem criatividade, sem tempo, talvez, ou criatividade pra colocar lugar. Eu acho que tava tendo outro problema. Não dava pra enxergar essas atual. É, então. No mapa, sabe? Aham. Aí. Ah, eu sei. Aí. O que rolou. É que eles vão mudar o mapa todo, tá ligado? Entendi. Aí não ia dar certo, né? Semana sim, semana não. Isso. Os lugares iam mudar de nome, né? Né? É. Nossa, eu fiz muita acumulativa já. Falta... 7 contando de. 7 contando de reinicializar, né? Que é quase impossível de conseguir, né? É. 20. A, então, acumulativa, se eu falar assim, não, agora eu vou fazer. Eu acho que em uma partida eu consigo fazer 2 de hamster. É, consigo fazer. Tudo certo, cara. E tu, tá bom? No javali é de boa também você pegar pra fazer? Qual? De percorrer a distância com javali é de boa você pegar pra fazer também. É. Vivo. Eu tô 17 de 20 percorrer a distância com javali, louco. Aham. Uhum. Ó, destruir objetos com veículo é de boa também, eu acho. Bem demais. Sabe, sabe como que eu fiz rapidão a destruir objeto? Eu caía lá perto de onde a gente plantar as árvores normalmente. Tem um posto lá, não tem? Tem. E aí eu caía sempre lá e dava, assim, tinha vez que não dava certo, né? Mas pegava um limpa trilho e umas rodas. E aí tacava no caminhão que tem lá na frente, sabe? Uhum. E aí eu saía doidado com ele quebrando as coisas. Sim. E aí dava bom, sabe? É, dá pra abastecer o caminhão e ainda pegar uns 2 galão daquele. Sim, e aí eu nossa, eu fazia uns 4 estágios por partida fazendo uhum. assim. É fácil. É rapidinho mesmo. É. 5k de XP. Tem que ter limpa trilho, né? Senão. É. Não dá, não. É porque eu normalmente deixo pra fazer esses negócios lá pro fim do passe, sabe? Um mês, faltando um mês, ou quase chegando no 200. Aí eu ruxo logo, saca? Uhum. Eu tava ansioso pra chegar no 100, por isso que eu fiz, sabe? Eu queria pegar o Dart Vader lá. É, e eu acho que eu vou fazer também, que agora que eu tô vendo aqui, que eu tô na página do Darth Vader, tô na ansiedade também. Aí pega, né? É. Bom, valeu aí, Xisco. Tamo junto, valeu, mano. Cara, tamo junto. Agora eu vou upar no Vanguard.
Ai, cara, que sono, velho. Call of Duty Vanguard. GG! GG! Playar um pouquinho aqui. Eu tô pensando se o como é que vai ser o COD MW2, se vai valer a pena comprar. Mas eu vou comprar só no que vem. Se tivesse os cartãozinhos da Batonete e desse pra fazer os esqueminha de cashback com PicPay, ia dar bom, velho. Mas Batonete não, na verdade. Ah, é, cara. Nossa, vai sair na Steam, né? Pô, agora dá pra fazer então com os cartãozinhos da Steam, hein? Os cashback do PicPay lá. Eu vou, quando aparecer, eu vou comprar uns gift card e deixar guardadinho lá. É mesmo, cara. Porra, esqueci totalmente que ia sair na Steam. Que é, porra, é o que importa. Na, ó, o meu COD Vanguard que eu comprei, eu peguei uma promoção da Americanas, que você comprava R$50 de gift card da Americanas, tá ligado? E você ganhava cashback de 50 também. Aí eu falei, ah, então eu vou comprar 150 e pego o cashback. Aí os coisas, eu comprei os gift da Batonete e comprei o Vanguard. Mas se eu não tivesse comprado, tá ligado? Eu teria pego uma promoção que saiu, sei lá, 2 meses depois. Uma promoçãozinha, tava quase a metade do preço. Aí tinha saldo pra comprar o 2 agora. Só que por outro lado, né, como vai sair na Steam, é até bom não ter saldo lá, pra eu não ficar na vontade. Eu espero muito que depois que a Microsoft compre a Blizzard, eles encerrem essa bosta desse negócio e coloquem na Steam. Ah, deixa eu ver se a galera tá falando alguma coisa no Telegram. Ai, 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 cara, tô caindo de sono, velho. Eu acho que vão fazer isso. É esperar que façam. Por causa do crash na 4 na Steam, é.
Nossa, eu matei o cara no pré-fire. Eu tenho vontade de pegar, mas na batonete. Vocês viram que a Ubisoft desligou vários servidores? Um deles é o Ghost Recon mais antigo. E para você jogar ele no Xbox, no caso, você tem que colocar ele toda vez que for jogar no modo offline. Que mal feito, hein, cara? A Disney, quando eles encerraram o Disney Infinity, eles fizeram um update tirando todas as funcionalidades online e deixando tudo off, cara. É o mínimo que a Ubisoft devia fazer. Devia ter finalizado, cara. Eles estão de olho aqui. Avião de reconhecimento fazendo varredura. Percam a zona. Zona de patrulha liberada. Dominada.
Baixa confirmada. Eliminem todos os inimigos. Estamos com a vantagem. Acertaram! Toma aí uma baixa confirmada. Inimigo lançando carro. Baixa tripla. Colocou na sua contratação. Eu tô sendo observado. Acho que eu vou usar mais essa e vazar. Acho que eu vou fazer um cochilinho de uma hora. Eu não tô aguentando não, cara. Desconecte, tô quase crashando aqui. Crashando de sono. Aí, 7 horas. A gente tá on de novo. Eu acho que hoje eu vou jogar Serious Sams, cara. Hoje é noite. A não ser que a galera anime, sei lá, alguma outra coisa. Eu vou até umas 11. É isso, jovens. Muito obrigado aí quem teve a paciência de continuar por aqui. Nossa, velho, fiz jogada melhor, hein? Mas é isso. Valeu!